Olá, essa é a nossa antena tubular, tá? Ela é dual band ou fabricamos em frequências específicas. No caso dessa daqui, é 171.15 MHz, tá? Mas fabricamos também dual band, VHF ou HF. Ela vai conectar ao HF interno, tá? Vai com a haste aqui, ó, de aço inox para você fixar ela aqui. E aí você tem uma antena de polo aqui. Você necessita de um maço de 3 quartos para prender a antena aqui. No caso é uma aqui, ó, um maço de TV de 3 quartos, aí vai a antena, ó, haste de aço inox. Os parafusos aqui são de aço inox. Aqui tá a antena, ó. Pode ser FM ou dual band. Essa aqui no caso aqui é uma frequência específica também. Tá, e vai no maço 3 quartos, ó. Ele é fixado aqui, né, ó. Aqui é parafuso de aço zincado para aguentar temperatura, chuva. Aqui é base de alumínio. E aqui é tubos de PVC. Bem robusto, base de alumínio também. Então é tudo elaborado para ficar exposta ao tempo. Estou vendo um parafuso de aço inox aparente aqui. E é isso aí. Somos uma empresa de engenharia com mais de 9 anos no mercado. Aproveitando aqui, ó, inscreva-se no nosso canal, deixe seus comentários. Fale qual o seu tipo de rádio, seu transmissor que você utiliza, e o tipo de conector, e conte com a gente aqui. Empresa com mais de 9 anos de mercado, hein? E temos outras versões de antenas também, basta seguir nossos vídeos aqui embaixo, você vai ver vídeos de carga, balões, etc, tá bom? E aqui tá nossa antena nova, aqui, nosso novo cliente aqui. Deixa eu pegar ela aqui. Ela pode operar assim, desse jeitinho aqui, né? Ou com a haste aqui, que ela dá um ganho maior, tá? Aqui você vai falar longe com a nossa antena e receber sinais de longe. Receber sinais de onde você nem sabia que tinha, tá bom? Somos uma empresa de engenharia com mais de 9 anos de mercado. Meu muito obrigado aí por seguir nosso canal, ver nossos vídeos. E um abraço, hein? Até a próxima. E não se esquece aqui de se inscrever no nosso canal, hein? Valeu, hein?